Um caso de corrupção ativa, deu flagrante, deu cadeia, entra no artigo 333 e também seguido de embriaguez ao volante, artigo 306. Eu vou explicar a história. O fato aconteceu na Avenida Paulista com a Rua 30, bairro Jardim Figueira, que fica ali próximo, ao lado quase do Parque Universitário aqui em Rio Claro. Foi ontem, 11h30 da noite, praticamente comecinho dessa madrugada, o indiciado que foi detido pela Polícia Militar é um homem de 40 anos. Ele estava conduzindo em atitude suspeita um Fiat Uno Mille verde, este veículo com placas da cidade de Quixadá, interior do estado do Ceará, o que levantou suspeita da Polícia Militar. O indiciado, ele foi flagrado com embriaguez ao volante, só que ele ofereceu, que cara de pau, hein, R$1.000 para os policiais militares, para se livrar do flagrante, para ser liberado. É claro, policiais militares corretos, eles não aceitaram e deram voz de prisão de corrupção ativa. Aí o artista, entre aspas, que foi indiciado na ocorrência, ele chegou aqui na delegacia do plantão policial e começou a ofender os policiais militares, dizendo que tinha até R$5.000 para oferecer, e os policiais militares não quiseram. Ele foi detido, preso em flagrante, ou na cadeia aqui, e começou a bater nas grades da cela do setor de carceragem, atrapalhando até o serviço da Polícia Civil aqui na delegacia do plantão. O delegado de plantão hoje foi o delegado doutor Matheus do Prado Oliveira, o escrivão de polícia, o Sandrinho Mainardi, e o investigador de polícia, Joãozinho de Ribeirão Preto, mas o indiciado está na cadeia. Corrupção ativa, isso é seríssimo, hein? Não é fácil não. Condenado, capturado no trecho da SP-310, rodovia Washington Luiz, quilômetro 187, Pista Sul, ao lado ali do Jardim Anguera, no sentido interior capital, aqui em Rio Claro. Foi ontem, 5 da tarde. O capturado, ele tem apenas 21 anos de idade. A polícia rodoviária fazia fiscalização ali na pista quando avistou um veículo em atitude suspeita. Uma Paraty parou o veículo. O condutor, no caso o capturado, ele estava sem cinto de segurança e não tinha habilitação, CNH, Carteira Nacional de Habilitação, para conduzir o veículo. Só que puxaram a ficha dele, hein? A polícia rodoviária puxou a ficha. E o rapaz aqui é procurado pelo artigo 157 da Lei do Código Penal, que é roubo. Também o artigo 29, pela primeira vara criminal de Barretos, interior do estado de São Paulo, a capital da festa do Piau. Capturado, né? Agora um caso polêmico. Ontem, no final da tarde, eu tive conhecimento desse fato. A informação no jornal Cidade.net desde ontem, também no Jornal Cidade de Rio Claro hoje, nas principais bancas de jornais e revistas aqui de Rio Claro e da região, agora no comecinho da manhã. Um caso de morte suspeita, encontro de cadáver. O fato aconteceu na rua M19, dentro do Parque da Lagoa Seca, no bairro do Cervezão, região norte. Uma parte desse prédio já há algum tempo está abandonada, e isso foi às 4h15 da tarde de ontem. Vítima fatal seria um morador de rua, Vicente Oscar Prado Júnior. Ele nasceu no dia 1º de março do ano de 1972, portanto 50 anos de idade. Ele foi encontrado morto no local, polícia militar atendeu a ocorrência. Ele estava morto dentro de um dormitório abandonado. Havia algumas manchas de sangue, mas a princípio, isso aqui está no BO, no boletim de ocorrência. Sem marcas de violência. A informação que a polícia militar conseguiu é que o homem que foi encontrado morto, ele utilizava de bebida alcoólica, seria viciado em bebida alcoólica. O corpo está no IML, Instituto Médico Legal aqui próximo, para o exame do legista, e será liberado em seguida ao velório e também ao sepultamento. A apreensão de maquininha caça-níquel, esse tipo de jogo eletrônico é proibido por lei do comércio. E o caso aconteceu aqui próximo, hein? Em um bar bem próximo aqui da delegacia do plantão. Foi aqui no bairro da Consolação. Foi às 3h05 da tarde ontem. A autora do caso aqui é a comerciante de 35 anos, a dona do bar. E até um bar conhecido. E a Polícia Militar recebeu a denúncia, apreendeu dois roteiros de maquininha caça-níquel. Havia duas máquinas desligadas e a ocorrência apresentada aqui na delegacia do plantão.
Tem mais um flagrante, mais um caso que deu cadeia. SP-310, rodovia Washington Luiz, quilômetro 171, o louco 171. Jardim Anhanguera, aqui na entrada de Rio Claro, gozada a entrada de Rio Claro, aqui na pista, é o quilômetro 171, né? Artigo 55 da lei do Código Penal é furto, deu flagrante em um barracão de uma fábrica, de uma indústria. Isso ontem de manhãzinha, hein? 7:05 da manhã, quase 7:30 da manhã. E a Guarda Civil Municipal de Rio Claro trabalhou na ocorrência. O indiciado detido, preso em flagrante, tem 27 anos. Ele invadiu o Centro Industrial Cidade Azul. E a Guarda Civil Municipal tinha já conhecimento do fato e apreendeu 29 quilos de fios que foram furtados por esse indivíduo. O indiciado foi preso no alicate. Havia, na verdade, dois indivíduos. Um fugiu e esse foi preso. Só que esse foi preso, uma curiosidade, ele saiu da cadeia no último dia 19 de abril. Voltou para a cadeia novamente. Deu flagrante, deu cadeia.